A Habitax Urbanismo lança o primeiro condomínio reserva da cidade, o IB Natureza. Um lugar único, sofisticado, com estrutura de lazer completa e diferenciada, fiação subterrânea e uma reserva natural preservada. O melhor de todos os condomínios em um só. IB Natureza, o primeiro condomínio reserva dentro da cidade. Siga-nos ou acesse. Incorporação Habitax Urbanismo. Coordenação de Vendas, CIA.